Alô, meu povo de Criciúmão e toda a região. Aqui é o João Bosco. E aqui é o Vinícius. Na realidade, nós estamos aqui para agradecer vocês de Criciúmão, toda a moçada da nona edição da Expo Cris, né? É isso aí, agradecer a galera da comissão organizadora e a galera da região toda que participou do nosso show. Obrigado pelo carinho, Deus abençoe vocês. Beijo no coração.